um dia inteiro pra viver. Tem pão quentinho a toda hora, a fruta preferida e as verduras de agora. Aqui tem tudo pra sua casa, pro seu prazer. 60 mil itens pra você escolher. Carnes inspecionadas, surpresas todo dia, garantia de sabor e a maior economia. Cronos, é bom fazer parte da sua vida.